vezes diz que deseja ir no cinema. Eu olho e vejo bem que não há nenhum problema. E digo não, por favor, não insiste pra essa pista. Não quero torturar meu coração. Garota, ir no cinema é uma coisa normal, mas é que eu tenho que manter a minha fama de mal. Meu bem é chara-chara e diz que vai embora. Exige que eu lhe peça desculpa se eu demoro. E digo não, por favor, não insiste pra essa pista. Não quero torturar meu coração. Perdão, a namorada é uma coisa normal, mas é que eu tenho que manter a minha fama de mal. Digo não, digo não, digo não, não. Eu tenho que manter a minha fama de mal. Tenho que manter a minha fama de mal. Tenho que manter a minha fama de mal. Eu tenho que manter a minha fama de mal. Tenho que manter a minha fama de mal. Tenho que manter a minha fama de mal, mal, mal. Eu tenho que manter a minha fama de mal.